Tudo pronto para partir? Estou pronto. Vamos à incursão. Vamos usar minha tripulação nessa primeira viagem. É mais fácil para eu mostrar o que há nas margens do rio. Depois, fique à vontade para chamar os seus Yoms Vikingur para nos acompanhar. Os meus agradeceriam a folga. Esse rio não aparece em muitos mapas. Poucos sabem como navegar nele. Mas os Yoms Vikingur vêm conhecendo as correntes. Uma velha amiga diz que era uma rota de contrabando dos comerciantes romanos. Era útil para esconder os rastros deles. Na verdade, é tão escondido que você poderia invadir até os seus vizinhos. E eles nem saberiam que foi você. É algo a se pensar. Olha lá, aldeões! Não acumulam riquezas, veja bem, mas vale o esforço se você está procurando alimento para a tripulação. Lembre-se, meu pessoal é como uma alcateia de lobos treinados. Eles vão responder às suas ordens. Comande com firmeza e desembaraço.
Melhor voltarmos ao navio. Pronto! Já terminamos por aqui. Vamos embora! Já tive brigas mais violentas em tabernas. Bom, abra o olho. A fumaça das chamas vai alertar os acampamentos rio abaixo. A luta vai ficar mais difícil daqui em diante. Ali, um acampamento militar. Vai ter suprimentos estrangeiros e até equipamento, se tiver sorte. Eles vão querer briga, mas que seja, já. Pare a missão de sangue! Venham, meus lobos! Vai ver seu Deus! Mas é o... Hora de morrer! Dá uma mão!
defender. Me ajuda aqui, Eivor! Isso parece valioso. Melhor levar de volta assim. Já terminamos aqui. Anda! Whoa!